Eu tentei quantas vezes, só decepção. Talvez essa seja a última ligação. E bye, bye, tô cansado. Como faz você? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Ei, uou, uou, uou. Foda mesmo é que eu gosto de batalhar, mas nem sempre gosto de batalhar. Até porque o bagulho sempre foi fazer rimar, nem sempre foi atacar. Mas na maioria das vezes, claro que eu me sinto atacada. Hoje você vai descobrir que o feminino de taco vai virar. Eu sempre gostei de batalhar, cê vai entender. Mas ao mesmo tempo não gostei de trabalhar pra você. Escrevo pra você, por isso que eu não avacalho. Eu tô lutando pra fazer um lazer virar meu trabalho. Eu entendi, porque pra mim cê é um otário. Não gostou de trabalhar, nós é patrão, cê é funcionário. Mas vou te explicar, pois eu sou linha de frente. Você gosta, já eu amo, gostar não é o suficiente. Não é o suficiente, porque você não faz quando cê tá na minha frente. Patrão e funcionário, e mano cê é classista. Já que cê é meu patrão, paga meu direito trabalhista. Cê tá ligado que nessa não arrancou grito. E se cê fosse meu funcionário, você já tava demitido. Cê não entende agora, porque isso é batalha é rinha. Você não consegue dar trabalho, não é jogo, mas cê é fichinha. Nem jogo, eu não sou fichinha. Não caiu a ficha nessa rixa, você é fraquinha. Acho que não entendeu, esse que é o problema. Eu sou a engrenagem que vira ao contrário, que dá pane no seu sistema. Quem falou de engrenagem, quem falou de movimentação, quem falou dessas fitas que cê tá falando, decorado seu cuzão. Vou te explicar, pode ir pra não se esqueça. O seu salário é toda terça, eu tá aqui te dando uma surra. Nunca vai ser uma surra, rima burra, você que vai perder. Acho que esse cara não focou, e é por isso cê vai se fuder. Você falou que cê vai demitir, então somente cê abra. Perco o emprego, perco o emprego, mas nunca perco meu emprego de palavra. E aí, MCzinho em alto, certo? Por ordem de rima. Aê! Vamos dar um passinho pra trás aí, de verdade. Aê, família, por ordem de rima. Muito barulho, quem gostou das rimas da Lili e do Dopré? Gentilmente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Fauzinho e do Big Z. Claramente, Lili e Dopré 1-0 em tudo que vai! Isso é hip hop, é poesia. É que eu rimo todo dia. Isso é Lili, só que eu sou um liricista, só fazendo a correria. Da hora, mas isso não é transmitir poesia. No máximo cê se exaltou e transmitiu gritaria. Por isso que eu te mostro, trago a conclusão. Não adianta cê gritar se suas palavras forem em vão. Não pergunta se é nós que tá gritando pelo movimento, rimando aqui no momento, pois é pressentimento. E a rua é nós, eu vou gritar até eles ouvir minha voz. Eu entendi, porque eu faço poesia. Você veio aqui e falou que isso é correria mesmo, tudo bem no improvisado. A correria dele, reclamar quando não é sorteado. Se reclamar quando não é sorteado, assim como você, não é não, seu arrombado. Sabe o que é pior, o arrombado? É quando o CMC é confirmado e ainda chega atrasado. Engraçado é que se eu grito não pega nada. Se eu gritar, vão me chamar de estressada. Pra mim, vocês não rimam aqui nessa levada. Até porque eu grito por quem já é silenciada. Na sua frente, nossa mira, por isso cê deu caô. Cê falou do sorteio, rimar cê faz cena. Quem confia no sorteio tem fé na telecena. Eu entendi, mas sabe que cê é um rato, inimigo do Cronos. Eu não me atraso, esse é o momento exato. Mas cê vai entender, eu sou cristaleiro. Se aqui tivesse porta, o Enelim seria o porteiro. Primeiro. Certo, família? Aê, por ordem de rima. Muito barulho pra quem gostou das rimas do meu mano Big Z e do meu mano Fauzi. Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas da Lili e do Dopré.